sobra y yo tengo que montarte la ride. No le hagas caso a lo que te digan, no. Silvio Luiz e o Mauro Betting fará os comentários. Muita gente diz que um estádio com 15 mil lugares é pequeno demais para um time do tamanho do Santos. Mas quando a Vila Belmiro lota, vira um verdadeiro caldeirão. Espeta daí! Invadiu, olha no lance! Mandou um charuto!